Ui, ui, ui. Falei, Dito, derruba pra André. Que não derruba. Depois de 2 minutos descobri como aquela filma mais claro. Depois de 2 minutos gravando, só fui descobrir como aquela filma mais claro. Esse é o Benedito. Aquele é o Chano que pega na chama. O Chano com o André.